Livro do Desassossego por Fernando Pessoa. Parte 1. Diário de Bernardo Soares. 84. Meditei hoje no intervalo de sentir na forma de prosa de que uso. Em verdade, como escrevo? Tive, como muitos têm tido, a vontade pervertida de querer ter um sistema e uma norma. E certo que escrevi antes da norma e do sistema. Nisso, porém, não sou diferente dos outros. Analisando-me à tarde, descubro que o meu sistema de estilo assenta em 2 princípios e imediatamente e à boa maneira dos bons clássicos, erijo esses 2 princípios em fundamentos gerais de todo estilo. Dizer o que se sente exatamente como se sente. Claramente, se é claro. Obscuramente, se é obscuro. Confusamente, se é confuso. Compreender que a gramática é um instrumento e não uma lei. Suponhamos que vejo diante de nós uma rapariga de modos masculinos. Um ente humano vulgar dirá dela: aquela rapariga parece um rapaz. Um outro ente humano vulgar, jamais próximo da consciência de que falar é dizer, dirá dela: aquela rapariga é um rapaz. Outro ainda, igualmente consciente dos deveres da expressão, mas mais animado do afeto pela concisão, que é a luxúria do pensamento, dirá dela: aquele rapaz. Eu direi: aquela rapaz. Violando a mais elementar das regras da gramática, que manda que haja concordância de gênero como de número entre a voz substantiva e a adjetiva. E terei dito bem. Terei falado em absoluto, fotograficamente, fora da chateza, da norma e da cotidianidade. Não terei falado, terei dito. A gramática, definindo o uso, faz divisões legítimas e falsas. Divide, por exemplo, os verbos intransitivos e intransitivos. Porém, o homem de saber dizer tem muitas vezes que converter um verbo transitivo em intransitivo para fotografar o que sente, e não para, como o comum dos animais homens, o ver às escuras. Se quiser dizer que existo, direi sou. Se quiser dizer que existo como alma separada, direi sou eu. Mas se quiser dizer que existo como entidade que a si mesma se dirige e forma, que exerce junto de si mesma a função divina de se criar, como hei de empregar o verbo ser, se não convertendo-o subitamente em transitivo? E então, triunfalmente, antigramaticalmente supremo, direi: sou-me. Terei dito uma filosofia em 2 palavras pequenas. Que preferível não é isto a não dizer nada em 40 frases? Que mais se pode exigir da filosofia e da dicção? Obedeça a gramática quem não sabe pensar o que sente. Sirva-se dela quem sabe mandar nas suas expressões. Conta-se de Sigismundo, rei de Roma, que, tendo num discurso público cometido um erro de gramática, respondeu a quem dele lhe falou: sou rei de Roma e acima da gramática. E a história narra que ficou sendo conhecido nela como Sigismundo Super Grammaticam. Maravilhoso símbolo. Cada homem que sabe dizer o que diz é, no seu modo, rei de Roma. O título não é mau e a alma é ser-se. 85. Reparando às vezes no trabalho literário abundante, ou pelo menos feito de coisas extensas e completas, de tantas criaturas que ou conheço ou de quem sei, sinto em mim uma inveja incerta, uma admiração desprezante, um misto incoerente de sentimentos mistos. Fazer qualquer coisa completa, inteira, seja boa ou seja má, e se nunca é inteiramente boa, muitas vezes não é inteiramente má. Sim, fazer uma coisa completa causa-me, talvez, mais inveja do que outro qualquer sentimento. É como um filho. É imperfeita como todo o ente humano, mas é nossa como os filhos são. E eu, cujo espírito de crítica própria me não permite senão que veja os defeitos, as falhas, eu que não ouso escrever mais que trechos, bocados, excertos do inexistente, eu mesmo, no pouco que escrevo, sou imperfeito também. Mais valera, pois, ou a obra completa, ainda que má, que em todo caso é obra, ou a ausência de palavras, o silêncio inteiro da alma que se reconhece incapaz de agir.
86. Penso se tudo na vida não será a degeneração de tudo. O ser não será uma aproximação, uma véspera ou uns arredores. Assim como o cristianismo não foi senão a degeneração bastarda do neoplatonismo abaixado, a judaização do helenismo pelo romano, assim nossa época senil e cancerígena é o desvio múltiplo de todos os grandes propósitos, confluentes ou opostos, de cuja falência surgiu a era com que faliram. Vivemos um entreato com orquestra. Mas que tenho eu neste quarto andar com todas estas sociologias? Tudo isto é me sonho, como as princesas da Babilônia, e o ocuparmos-nos da humanidade é fútil, uma arqueologia do presente. Sumir-me-ei entre a névoa, como um estrangeiro a tudo, ilha humana desprendida do sonho do mar e navio com ser supérfluo à tona de tudo. 87. A metafísica pareceu-me sempre uma forma prolongada da loucura latente. Se conhecêssemos a verdade, vê-la-íamos. Tudo mais é sistema e arredores. Basta-nos se pensarmos a incompreensibilidade do universo. Querer compreendê-lo é ser menos que homens, porque ser homem é saber que se não compreende. Trazem-me a fé como um embrulho fechado numa salva alheia. Querem que o aceite, mas que o não abra. Trazem-me a ciência como uma faca num prato, com que abrirei as folhas de um livro de páginas brancas. Trazem-me a dúvida como pó dentro de uma caixa. Mas para que me trazem a caixa, se ela não tem senão pó? Na falta de saber, escrevo, e uso os grandes termos da verdade alheios conforme as exigências da emoção. Se a emoção é clara e fatal, falo naturalmente dos deuses e assim a enquadro numa consciência do mundo múltiplo. Se a emoção é profunda, falo naturalmente de Deus e assim a engasto numa consciência una. Se a emoção é um pensamento, falo naturalmente do destino e assim a encosto à parede. Umas vezes o próprio ritmo da frase exigirá Deus e não deuses. Outras vezes impor-se-ão as duas sílabas de deuses e mudo verbalmente de universo. Outras vezes pesarão ao contrário as necessidades de uma rima íntima, um deslocamento do ritmo, um sobressalto de emoção e o politeísmo ou o monoteísmo amolda-se e prefere-se. Os deuses são uma função do estilo. 88. Onde está Deus, mesmo que não exista? Quero rezar e chorar, arrepender-me de crimes que não cometi, gozar ser perdoado como uma carícia não propriamente materna. Um regaço para chorar, mas um regaço enorme, sem forma, espaçoso como uma noite de verão, e contudo próximo, quente, feminino, ao pé de uma lareira qualquer. Poder ali chorar coisas impensáveis, falências que nem sei quais são, ternuras de coisas inexistentes e grandes dúvidas arrepiadas de não sei que futuro. Uma infância nova, uma ama velha outra vez e um leito pequeno onde acabar por dormir entre contos que embalam mal ouvidos com uma atenção que se torna morna de perigos grandes. Penetravam em jovens cabelos louros como o trigo. E tudo isto muito grande, muito eterno, definitivo para sempre da estatura única de Deus, lá no fundo triste e sonolento da realidade última das coisas. Um colo ou um berço ou um braço quente em torno ao meu pescoço. Uma voz que canta baixo e parece querer fazer-me chorar. O ruído de lume na lareira, um calor no inverno. Um extravio morno da minha consciência. E depois, sem som, um sonho calmo num espaço enorme, como a lua rodando entre estrelas. Quando ponho de parte os meus artifícios e arrumo a um canto com um cuidado cheio de carinho, com vontade de lhes dar beijos, os meus brinquedos, as palavras, as imagens, as frases, fico tão pequeno e inofensivo, tão só num quarto tão grande e tão triste, tão profundamente triste. Afinal, eu quem sou quando não brinco? Um pobre órfão abandonado nas ruas das sensações, tiritando de frio às esquinas da realidade, tendo que dormir nos degraus da tristeza e comer o pão dado da fantasia. Do meu pai sei o nome. Disseram-me que se chamava Deus,
mas o nome não me dá ideia de nada. Às vezes, na noite, quando me sinto só, chamo por ele e choro, e faço-me uma ideia dele a que possa amar. Mas depois penso que o não conheço, que talvez ele não seja assim, que talvez não seja nunca esse o pai da minha alma. Quando acabará isto tudo, estas ruas onde arrasto a minha miséria e estes degraus onde encolho meu frio e sinto as mãos da noite por entre os meus farrapos? Se um dia Deus me viesse buscar e me levasse para sua casa e me desse calor e afeição, às vezes penso isto e choro com alegria a pensar que o posso pensar. Mas o vento arrasta-se pela rua fora e as folhas caem no passeio. Ergo os olhos e vejo as estrelas, que não têm sentido nenhum. E de tudo isto ficou apenas eu, uma pobre criança abandonada que nenhum amor quis para seu filho adotivo, nem nenhuma amizade para seu companheiro de brinquedos. Tenho frio demais, estou tão cansado no meu abandono. Vai buscar, ó vento, a minha mãe. Leva-me na noite para a casa que não conheci. Torna a dar-me, ó silêncio imenso, a minha ama e o meu berço e a minha canção com que eu dormia. Espero que tenham gostado. Obrigada e até a próxima!